Olá, eu sou Sevilha Nogueira e este é o programa Casas Espetaculares. Eu vou conversar agora com a arquiteta Fernanda Marques e ela vai estar mostrando para a gente o escritório dela aqui em São Paulo, que fica num elegante bairro e é um escritório assim, super, super bonito, uma cobertura. Tudo bem, Fernanda? Tudo bem, Sevilha. É um prazer tê-la de novo no programa. O prazer é meu de estar aqui novamente. A Fernanda fez um projeto comigo outro dia, uma casa, assim, fez o maior sucesso, viu? Fernanda, vamos falar um pouquinho desse projeto. Você está me contando que você veio de uma casa, né? Eu vim de uma casa e era um escritório assim que eu adorava. Ali na Gabriel Monteiro da Silva, uma casa com pé direito duplo. Uma rua bonita, né? Rua bonita, perto ali de tudo que eu preciso ter à mão. A minha sala muito iluminada, eu tinha uma janela assim de piso a teto. Mas enfim, dois fatores me levaram a pensar numa mudança, que foi a questão de segurança, o fato de você estar numa casa. Hoje em dia não tem como nós esquecermos desse assunto. E também a questão do meu crescimento. Estou sempre crescendo, o número de pessoas foi aumentando. E eu falei assim, ai, que dó de deixar essa casa com essa luz, com esse astral. E não é que achei uma coisa, isso, que tem esse astral também, essa luz. Porque pelo fato de ser cobertura, eu tenho todo esse terraço aqui fora, onde nós almoçamos lá, as meninas almoçam. É aquele espacinho que é o ponto de encontro, sabe? De desestressar da minha equipe. Bom, e já que você encontrou essa cobertura, aí você fez esse projeto e o projeto realmente está muito bonito. Deve ser muito gostoso trabalhar aqui, né? Tem um terraço assim maravilhoso. É uma delícia. Porque eu, inclusive no outro programa que a gente fez, daquela casa bonita, lembra que eu mencionei que eu gosto de luz, eu gosto de valorizar essa entrada de luz. Então, me encontrei aqui. E acabamos crescendo, já estou com o andar de baixo também. Depois eu vou levar você para dar uma voltinha. Tá certo. Daqui a pouco ela está com o prédio inteiro. Agora vamos falar um pouquinho do projeto aqui. Você optou por fazer um projeto bem contemporâneo. Bem contemporâneo e prático. Tá. Você pode ver que de qualquer ponto que estejamos aqui, você enxerga o escritório todo. Então, as divisórias são todas em vidro, eu tenho um visual completo do escritório e vice-versa, as meninas de mim. E isso trouxe uma velocidade de troca de informação muito grande. Essa opção de open space é muito boa. Aqui é super bacana porque você fez um fechamento de todas as salas e você optou por um fechamento muito contemporâneo, limpo, né? Que são as cortinas. Bem interessante, né? E além disso, eu acho que essas cortinas que são esvoaçantes, que quando bate o vento... tem um quê de feminino. É verdade. Porque o escritório... Sabe que é de mulher. Isso. Tem muita mulher trabalhando, temos os meninos também, mas assim, a grande maioria do corpo de arquitetos aqui presente hoje é de mulheres. Espaço é de mulher. O espaço é de mulher. Aqui é a vez das mulheres. E você tem um fornecedor dessas cortinas, né? Que é a Sol e Arte, que é um fornecedor muito querido. Não só está presente aqui no meu escritório, como presente na minha casa, em outros projetos. São, assim, trabalham de uma forma impecável. Muito bacana a Sol e Arte. Você fez o escritório todinho com a seda branca, né? Com a seda branca. Então, quando eu preciso de privacidade entre as salas, por algum motivo, eu fecho. Ou porque está dando reflexo na tela do computador, a gente fecha. Mas eu achei essa opção mais bacana do que usar as cortinas em aletas convencionais, que é o que a gente costuma ver nos escritórios. Né? Sim. Eu sou assim, eu sou fã número um de tecido. Adoro tecido. Eu acho que ele deixa o espaço mais rico, mais sofisticado. Apesar das persianas serem lindas também, né? Fernanda Marques Arquitetos Associados ocupa dois andares de uma cobertura em um edifício comercial moderno e elegante na cidade de São Paulo. São mais de 700 metros quadrados de área envidraçada, nos quais atua uma equipe de 60 profissionais. Fernanda, vamos começar agora a falar de espaços, né? Vamos começar a falar aqui da sua sala. A sala dela é essa sala toda aqui, esse espaço aqui é um estar que ela tem aqui na sala dela. Bom, a minha sala é um pouquinho exagerada, você vai ter visto em termos de dimensão de mesa, né? A minha mesa tem 4 metros de comprimento e eu ocupo tudo.
Vou espalhando os desenhos, vou espalhando as minhas revistas, os meus livros, o computador. Estou vendo que eu sou meio espaçosa, né? E aqui, onde a gente está se reunindo hoje, é uma pequena sala de estar, onde muitas vezes eu faço alguma reunião informal, ou algum amigo que eu receba, ou a Sevilha quando vem aqui, enfim, acaba tendo um uso também. É, eu acho assim, o cliente que vier aqui, ele vai ficar super feliz. Porque ele é super bem tratado e está muito gostoso. E a gente vê São Paulo, né? A gente está assim, num bairro muito elegante e a gente vê São Paulo de cima. É uma delícia ver o horizonte, conseguir enxergar. Final de tarde deve ser lindo. É bonito, é muito bonito. Adquira o kit com 15 DVDs do programa Casas Espetaculares com Sevilha Nogueira e terá os mais belos projetos de arquitetos e decoradores, as mais belas imagens de apartamentos e casas, tanto contemporâneos quanto clássicos. Casas de campo, casas de praia, as mais belas piscinas, quartos de crianças, banheiros maravilhosos, home theaters, paisagismo, suítes, terraço, closet, lavabo, adega, sala de almoço, cozinhas, biblioteca, salas de jantar, suítes de casal, fachadas belíssimas. Tudo o que você precisa para fazer da sua casa uma casa espetacular. São 15 DVDs, 7 horas e meia de gravação com todas estas imagens. Ligue para 11 50 11 5640 em horário comercial e adquira o seu kit. A empresa Sol e Arte atua na área de decoração de interiores, especializada em persianas, tapetes, pisos laminados, toldos e enxovais confeccionados artesanalmente com estampas exclusivas. Com sua agilidade no atendimento e cumprimento de prazos, conquistou a confiança de arquitetos renomados de todo o Brasil, atendendo às mais variadas exigências. O padrão de qualidade e desenvolvimento de projetos no segmento de arquitetura é o diferencial da Sol e Arte. E para fazer esses móveis todos maravilhosos aqui em madeira, você também tem uma marcenaria. Eu contei com a ajuda da Planalto, também muito eficientes, como você pode ver. Primoroso. Primoroso, pontuais. São pessoas que eu gosto muito de trabalhar com eles. Eles fizeram esse mobiliário aqui da tua sala e toda a parte de escritório. Toda a parte de produção, os nichos onde os arquitetos estão instalados, as bancadas de impressão, a bancada da recepção, toda essa parte de marcenaria ficou a cargo da Planalto. Você optou por usar o branco também? Aqui eu faço um mix do branco com o preto. A grande maioria do mobiliário está em branco. Que é justamente para essa coisa do reflexo da luz, que me agrada muito. E o preto está presente no carpete e em alguns detalhes. É, e fica branco e preto, assim é super, super chique. E aqui do lado nós temos a sala de reunião, que é uma sala de apoio que você tem. Eu tenho uma grande sala de reunião aqui, que cabem de 8 a 10 pessoas. Nesse mesmo andar eu tenho mais outras duas salas menores, para 4 lugares. E no andar de baixo a gente também tem uma outra sala de reunião. As reuniões maiores, mais importantes, deixamos reservadas aqui para o que a gente hoje chama de sala oval. As salas menores são para os bate-papos mais informais, para receber grupos menores. Quando eu também preciso me reunir com a equipe, a gente faz uso dessas salas.